Um abraço. Perfeito, Paulo. Que é isso, cara? Nem vou pedir minha mulher em casamento, eu suei tanto, pô. Para a continuidade daquele belíssimo projeto... Não. Não dá, pelo amor de Deus. Deixa eu pensar, calma aí. Adoro esse momento de reunir com meus amigos. Ah, não, eu tenho que olhar pra lá.